Vez ao vivo com Widerlan Araújo, que continua ali naquela região da Levada, mostrando os problemas de lá. Widerlan, está aberto o microfone para você mais uma vez. Obrigado, Orlando Santos, mais uma vez pela prioridade. Quando nós falávamos no início, nós falávamos que estávamos na rua João Calheiros Gato, que é uma extensão. Na verdade, aqui é a conhecida Técio Vanderlei na Levada, só para poder deixar a informação melhor, com mais clareza para o nosso telespectador. Orlando Santos, os problemas são inúmeros aqui, como já disse na primeira passagem. Vou passar apenas três fatos aqui que já levam à insatisfação de qualquer pessoa. E para os empresários, para as pessoas que sobrevivem do espaço aqui, a situação não é diferente. Esse buraco que o Chico está mostrando aqui está perto de completar aniversário. Segundo informações aqui, os empresários informaram para a gente que aproximadamente 8 meses esse buraco aí surgiu e surgiu com força. Quase um ônibus coletivo que também passa por essa rua acabou virando para dentro do córrego, segundo aqui um empresário. O que é que os moradores fizeram? Diante da demora para resolver o problema, os moradores resolveram dar um jeitinho brasileiro. Colocaram barro ali para poder tapar. E toda vez que o buraco volta a ganhar força, se transformar numa cratera, ou seja, crescer, o pessoal vai lá e coloca barro de novo. Mas até agora ninguém trouxe solução. Você está observando aí nas imagens que os carros não param de trafegar nesse local. Então isso significa que o fluxo de veículos intenso, todos os dias, acaba também acelerando o processo para que a cratera venha se formar com mais velocidade. Quero abraçar o seu Pedro aqui, ele que tem uma banquinha também de produtos, né, para passarinho, né, aqui, né, para o pessoal aqui, as aves. Seu Pedro, tudo bem, né? Obrigado pela força, viu? Obrigado, meu filho. Eu agradeço, só tenho a agradecer o seu trabalho aí, a força que você está dando a gente, porque a gente está sendo muito prejudicado aqui, entendeu? Os clientes só estão vindo comprar, fazer alguma compra aqui, para a gente aqui ajudar a gente. Por conta desse buraco aí, que esse buraco aí veio atrapalhando muito, e os carros só tá passando porque os próprios moradores taparam com metralha, certo? Vai completar aniversário esse buraco aí, né? Justamente, já com certeza, tá de 7 a 8 meses que esse buraco tá aí, desde do inverno, que esse buraco tá aí, inclusive até ônibus quase chega a virar, por conta do buraco. A cratera tá muito grande. E quando chove aqui também, isso aqui vira uma lagoa. Esse esgoto nas suas costas aí, como é que fica aí o negócio? Isso é um absurdo, é um mau cheiro terrível, entendeu? A gente trabalha aqui porque a gente somos pai de família, tem que ganhar o nosso pão de cada dia. Nós temos que se sujeitar. Todo dia eu fico aqui trabalhando num sufoco terrível. Tenho um problema sou antialérgico, eu fico espirrando direto por conta dessa poluição. E tem que resolver, porque é um absurdo. Eu acho isso aqui um absurdo. Quando fica cheio d'água aqui, como é que fica o negócio? Cheio d'água não, cheio de esgoto aqui. Como é que fica aí? O senhor tem que sair daqui? Como é que é? Meu amigo, a gente sai, a água sai levando a banca das meninas aqui do mato, aqui que vendo os pastinhos dela para os pássaros. É um sufoco terrível. Uma hora dessa eu vou estar aqui para vocês verem a situação da gente aqui que a gente está passando. Obrigado, senhor Pedro. Obrigado pela sua participação. Olha só, Chico, vamos conversar com outro comerciante, Paulano Santos, aqui, dono de uma academia. Por favor, Eduardo, para cá. Carlos Eduardo, para cá, para conversar com. Carlos Henrique, desculpa. Carlos Henrique, para cá. Carlos, muito obrigado, inclusive, por atender a solicitação da nossa equipe, porque eu achei que você falasse dessa realidade. O senhor Pedro já deu um preâmbulo ali dessas dificuldades. Você, proprietário de um estabelecimento aqui, disse que quando foi feito esse trabalho aqui também, a poeira foi tanta que você pensava que estava no deserto do Saara. Eu queria que você falasse um pouquinho para os nossos telespectadores como é que funciona. Realmente, e assim, eu só tenho a complementar tudo que o Pedro falou. A nossa situação aqui, eu não sei se descaso ou questões orçamentárias ou falta de interesse, eu não sei classificar o que é que está acontecendo. As imagens por si só já dizem tudo, né? A nossa situação aqui é bem que complicada. Assim como a turma que trabalha na informalidade, né, que são os ambulantes aqui da feirinha, assim como os comerciantes, que têm seus compromissos tributários honrados, né? E a gente fica numa situação de desespero, porque está muito, muito difícil poder trabalhar. No nosso segmento em específico, no ramo de academias, nós que trabalhamos com a qualidade de vida, é quase que impraticável. Como é que eu vou praticar a qualidade de vida num ambiente desse? Né? Como é que eu posso desenvolver um trabalho visando a qualidade de vida, o bem-estar e a saúde de um aluno meu, onde a poeira impera aqui? Né? Sem contar, como o Pedro bem falou, a questão da limpeza do córrego, né? A poda das árvores,
aqui, aí no caso nós estamos assim que desassistidos. Essa aí, em resumo, aqui nós nos consideramos assim submundo, né? Eu acho que a gente não faz parte do contexto aí dos órgãos competentes, né? Muito obrigado, Carlos Henrique, por seu posicionamento. Pois é, Porlane, mostrando aqui na Teste Vanderlei, a situação realmente muito complicada, né, para os empresários, para as pessoas que sobrevivem aqui da região, para os moradores também, diante de todo o ambiente que nós já mostramos, tem buraco, tem esgoto, lixo, e o que não falta aqui, o que pelo menos eu poderia dizer, o que não deixa de ter aqui são problemas para resolver, para que a prefeitura venha resolver, para que os órgãos competentes possam dar um pouco mais de dignidade para essas pessoas.